amigos, dessa vez estamos aqui com a Honda Elite 125, modelo de entrada da família dos scooters da Honda, 125 cilindradas, 9.3 cavalos, gasolina, não é flex, mas tem uma boa média de consumo. Claro que não dá para comparar com scooters maiores, você tem uma potência maior para fazer uma ultrapassagem, sobretudo de um, dois caminhões na estrada, que às vezes você pega uma subida e eles são mais lentos. Aqui não, aqui a tocada fica entre 80 e 90, sendo que a fábrica diz que ela tem um corte de potência de 100 km por hora, como média, né? 100 km por hora ela corta, você não consegue passar disso, é um limitador. Em contrapartida, como eu falei anteriormente, ela tem um ótimo consumo, muito baixo consumo. Imagino que na cidade aí ela vai fazer 30 e poucos quilômetros por litro, mas com a tocada mais leve na estrada, realmente ela faça uns 50 e pouco. A gente vai constatar isso quando voltarmos para São Paulo, que aí eu pretendo abastecer na volta, completar o tanque, e vamos saber exatamente a média que ela está fazendo no geral. Ok? É isso aí. Honda Elite 125.
vocês estão vendo duas Honda Elite 125 2021. Gravando. Ai, ai. É. Ah, eu acho que melhor. Apesar de ter mais tráfego e tudo mais, mas são quatro pistas, né, cara? Então, não sei, dá mais. A Anguera, aquelas duasinhas o tempo inteiro, sei lá. Gente. Falou, vai devagar, hein? Falou, meu brother. Ó, não corre muito, hein? Ah, tá bom. Mais 200 por hora. Tchau, Laís. Tá, juiz, menino. Isso aí. Tchau, tchau. Falou.
make sure it sound right, boys.